laminado tá aqui, ó. Os outros estão lá, pra virar nega. Porra! Olha isso. Agora, Rabiola. Tchau. Tá na nela. Cortei. Nossa. Cortei sem querer, mano. Tá na linha, mano. Tá ouvindo aí, né, rapaziada? Tá na linha dele, mano. Ele tá na linha, mano. Dois ainda. Passando serão, tá hein? Pode te pegar, hein? Você viu, mano? Eu tava ali, mano. Da hora, eu vi isso aí, rapaziada. Show, hein? Parou, passando no cerol, cortou. Ih, vai pegar ele agora. Um já foi, escapou. Volta na dentro. Viu que nem a barra ali, né? Já era. Ah, foi embora. Estourou a linha. Que cena, rapaziada. Top, hein? Dá um kamikaze ali, né? Show. Tá, tchau. Tá cheio. Nossa senhora, passadão da porra. Bateu no azul. Bateu no azul e foi, olha aí. Cortou um e tomou pro outro. Mais um relão, Du? Relaço. Deixa o seu like, compartilha o vídeo aí. Top Curuça tá on. Olha o preto, hein? Vai tomar. Cê é louco. Que relão, hein, rapaziada. Olha, foi cheio da linha. Lotado. Ih, o outro foi também. Não, foi não. Olha lá. Nossa senhora, tá tudo preso. Tá tudo preso no outro, os pipa. É capaz de enganchar. Saiu, ó, sorte da porra. Saiu. É. Saiu nada lá. Ah, lá o que aconteceu. Hello. Você vai pegar o cheiro vermelho, daqui a pouco. Olha o relo dela, tomou o relo dela, liga aí. Olha lá, rapaziada. Agora, suspeito, tio. Puta que pariu. Ah. Vai cair na sua, Deus? Vou embora. Verdão tá top, hein? Chegou. Bora. Ali acho que você pega no cheiro, ó. Ah, foda, hein, velho. Caraca. Ele virou no branco também, vai virando em você também no branco aí, ó. Serra ele pra cima, Caetinho. Vamos subir aqui, ó. Caetinho, pipa. Agora é treta. É lá de trás ele, hein? Pra esquerda. Ixi, vai tomar. Tomou. Ó, cortou aqui, ó. Não, cadê? Tá aqui atrás. Cortou lá, ó. Ó, o pipa lá em cima, lá que ele cortou, ele, ó. Cortou ele agora. Ih, ele tomou relo. Olha, caindo aí, ó. Aqui, ó. Eita porra. Cortou. Grudou bonito, hein? Tá, moleque. Agora vai ser, ajeitou e vem. Então, moleque. Olha lá, cortou um, mas o outro cortou a rabiola dele. Aí estourou. Olha como ficou. Gira. Só deixou girando e vem. Relo na Curuçá, galera. Esse branco aqui. Tá bom, Du? Tá bom. Uma catarata dos caras aí, ó. Pra cá, caralho. Vai descer, né? Acerta pra cá, ó. Mandou de cima, ó. Mandou de cima. O roxo, né? Vai catar outro na mão. Cortou o verde. Cadê a farinha? E ele voltou lá. Fala que ele fazia o X pra cá, ó. O cara vai jogar. Nossa, olha isso. Foi embora. Vai, tio, foguei até agora, tio. Vai embora. Deixa o Du chegar. Du passa a caminhada pra nós. Olha isso. Olha isso. Pipão top. Hein? Mais um rabioludão top do Beto. Curuçá tá on. Bonitão, hein? Agora não. Tiraram meu ontem. Sei que quis sair, Ronaldinho. Ah, tá, resolvendo esse negócio, eu vou trocar chip, mano. Eu arrumei até confusão porque você saiu do grupo aí, mas não tem jeito. Olha o do pai. Tá pro outro lado. Eu saí de todos os grupos, foi só quem não, até da minha família, cara. Excluí do grupo? Não. Bora. Eita, pegou a rabiola. Nossa, rabiola em linha. Deu ruim. Foi pela rabiola. Ah,
Martelo. Rapaziada, a gente tem foto desse Pipa lá no Facebook lá. Fechou? Facebook, arroba Pipirello. Tem várias fotos dos eventos lá. Mesmo, rapaziada, encosta lá. Segue nossa página. Tamo junto. Olha lá, rapaziada. Vai de encontro, hein? Linha com linha. Saiu? Caramba, ele deu a volta de novo. Deu a volta, deu a volta. Desceu lá. Rabioleiro, rabioleiro. Foi real, hein, rapaziada. Foi real. Olha o Pipa do tio lá, ó. Caraca, hein, rapaziada, olha lá. Olha o Pipa do tio lá e o branquinho indo embora. Fugiu, fugiu. Olha lá, olha lá. Ele vai tacar. O cara vai jogar? Quer pegar, rapaziada? Olha lá. Tô bem perto, hein? Bem perto, hein? Olha lá. Ah, moleque, tem um no jogo da velha ali. Chá, pegou? Jogo da velha. Tomou, ó. Tomou. Ele rodou, velho. Caraca. Também, tio? Foi embora, ó. Não, foi não. Vamos embora, mais um relão aí, rapaziada. Lembrando que as fotos desse evento, tá ligado, né? Tá lá no Facebook, hein? Arroba Pipirello no Facebook. Siga a nossa página lá, galera. Tamo junto. Aí, ó. Aí, ó. Você foi na rabiola, hein? É o tio, hein? Ó o Pipa aqui, ó. Ah, não, também né, velho? Ó, ó, ó. Show, hein, rapaziada. Ficou bonito demais, hein. Vamos ver se consegue colocar a rabiola toda na tela. É isso, hein. Ficou bonito, hein, rapaziada. Pega o preto, velho. Pura magia, tá on. Curuçá aí, ó. Show. Ah, mano. Pesado pra caralho. Ele vai levar, vai levar a rabiola, Jonathan. Olha a cabaçada dele. Ah, desceu, Jonathan. Olha a cabaçada dele. Já errou o cara na mão também, ele. Ali é onde é que você manda. Pegar o outro, ó. Botou dois, ó. Botou o outro lá, ó. Agora eu quero ver o. Cala a boca. Vem de carro. Vem de carro. Opa. Foi isso. Pode parar ele agora. Abre no meio, nossa, decidão, hein? Eita. Decidão, hein, rapaziada? Uma cravada top agora mesmo. Tá perto, ó. Ô, miséria. Ali em cima, ali em cima. Ó, o preto subindo, ó, o preto subindo. Nossa, passou um. Pelo menos quadriculado tem que pegar. Tá, vou pegar o quadriculado. E aí, ele subindo. Nossa, tá maluco? Olha o jeito que ele fez. Ele nem viu. Mandou, hein? Relão, mais um relão aí, pura magia, rapaziada. Deu show, hein? Até aí, pauzão. Show. Tem pauzinho aí, ó. Eita porra, desceu na mão. Vermelho, ó, vermelho, descendo. Ah, não. Ele mexeu. Nossa, agora. Agora ele foi. Ninguém vai jogar no cara? Vamos embora. Relão, hein, rapaziada. É louco, vários relos na Curuçá. É o melhor, né, rapaziada? Olha o azul descendo agora. O que será que o azul vai? Não, vai ter que pôr o Rafa no alto. Voltou. Fala aí, Du, fala aí. O pessoal tá na resenha aqui, ó. O pessoal tudo na resenha aí. Vamos esclarecer as paradas que tá acontecendo aí, ó. Que vai dar palavra agora aí pra poder falar aí, ó. Fala aí, Verônimo. Vou falar um bagulho pra você, tá moral. Aí, ó, chegou a ideia. A gente tem conversando aqui, nós temos um grupo aqui, eu, Gui, o Alan aqui de presidente, certo? É, é o seguinte, mano. Tem umas paradas erradas acontecendo aqui, certo? Tem cara do nosso meio aqui. Tá precisando de ajuda nossa, tá ligado? Cara da hora, cara respeitado.
cara, sangue bom. A gente tirou um barato aqui, ele ficou meio tremendo, com medo. E é o seguinte, mano. Eu, Gui e o Alan tivemos uma iniciativa aí de fazer um bagulho pro Rafa. Certo? E é o seguinte, mano. É. Ajuda do Queijinho, do Caio, do Beto, Kaique. A equipe toda, mano. Nem todo mundo recebeu no PV pra ajudar, entendeu? Pra compartilhar. Mas chegou no valor, o bagulho deu certo, entendeu? Tio tá aí, ajudou também. Aqui tá a sua linha, entendeu? E aqui tá os pipa aqui, ó. Todo mundo aqui, ó. Certo? Vou pegar lá a carretilha, vai ganhar uma carretilha também. Aí, ó, que da hora, hein, rapaziada. Isso que é equipe aí, ó. Que é a equipe, certo? Ele ficou em choque aí, ó. O pessoal queria conversar com ele sério, ele não sabia o que que era. Aí, ó. Certo? Foi show, mano. Da hora. Ganhou pipa, linha. Vai chegar uma carretilha também, ó. A carretilha chegando lá com o gelo, ó. Mas ia cortar você na mão aqui agora. Aí, ó. Acabou, a missão falhou, você lançou primeiro. Aí, Rafão, aí, você merece, mano. Aí, ó. Matou a carretilha aí, ó. Da hora, mano. É sua, entendeu? É de todos nós aí, mano. Obrigado, mano. Chora obrigado, mesmo, obrigado, mano. Obrigado agora. Obrigado. Show! Bota pra fora, obrigado. Grita, dá um grito, dá um gritão. Não, mas só um grito, mano. Chora não, vagabundo. Da hora, mano. Parabéns, mano. Parabéns aí, equipe. Deu show, mano. Ficou da hora, rapaziada. Aí, ó. A equipe deu um show hoje, hein, mano. Parabéns, rapaziada. Você falou, você não me acha. Me relaram na mão aí. A hora certa chega, mano. Abençoado hoje aí. Que show, hein, mano. Caraca, o pessoal foi. Deu a presença hoje aí pro Rafa, hein, mano. Parabéns, mano. Peraí, Will. Peraí que tem uma personalização aqui, entendeu? Ah, ah é? Ah, é louco! Aê! O queijinho tá trabalhando hoje no Tinder, não. Rapidinho que a pipa tá vindo aqui, ó, já.